Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Management TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Bancada Senarte considera governo muda estatuto edital e ato, há salário, laos a the problem. problema povos EBTLEP. Deputada SNRT Fernanda Lai questiona katak Governo muda Estatuto Eletricidade Timor-Leste ba EDTLEP laos atu responde povo ni haleri kona ba eletricidade mai be hadiah hadia salariu ba estrutura. Representante do povo, população a população em base no área rural to agora tem um problema com a ba eletricidade. No ato, o balão não tem acesso à eletricidade, mas o Timor-Leste e o Cunhã-Sicam têm ruas no Depois de sair da empresa estatal, nia meu atendimento é o mesmo. O que eu ou antes. razão é tamba dirigente SIRA e DTLEP bot, mas bem funcionário SIRA, grau de pagamento do salário unsa. É. Tamba então, fim da semana, o posto administrativo sucus, identifica sustentabilidade semana toma e sucus é se é dtl EP para manter indíquil, funcionários 196, o que está a sair também de grau de conhecimento lá nessa. Mas pelo menos se está compreendendo que a companhia estatal tem a mudança e atendimento, senão vale o que vale. Só para assar esse salários de dirigente a nível de ministros? O governo tem de diac, mas quase não há mudança. Inclui a diluição do é bairro de Rujbalu, é mas não permanente, mate lá, e, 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 não é lá. E isso tem impacto muito ba equipamento eletrônico da população. União. A questão é que é o representante do governo e do Parlamento Nacional, secretário de Estado de Comunicação Social, Maurício Juvenal dos Derechos, que está aqui, Técnico uh, é uh, de TL, se faz informação, mas se dá problema com a eletricidade. Perspectiva do governo, agora dia que leu, também, se dá a sua independência, se dá a sua profissionalismo, se dá a sua decisão rássica, de e a cara de rangia, que está bem problema rumo, é de TL, sempre há Informação oficial, nós vemos isso nas mídias sociais de todos os dias. má te tambas saida lá né? Claro que é da Senabá. Na Rússia, nós temos informações certas. Há-ban, hora-sansanê, eletricidade, semá te tambas danê Então, sempre há informação oficial e na Rússia, o povo tem incerteza nela. População e território Timor Lesteoma camutuk suku Hitunulu Racing maxidal se daok acesa suku Hitunulu Racing né, Racing é de tenderização no suku sira técnico sira halau-hela levantamento dados, atu halo instalação eletricidade. Fatima Pereira, Elu Gaio, GEMEN.